Outputs in what form, in what language? Already, a number of the projects shared here have alluded to the issue of language as a tool of exclusion or inclusion. Se a gente usa hoje roupa ou fala português ou outro idioma, se a gente sabe usar a tecnologia, sabe escrever, é porque houve uma violência tamanha no Brasil que nos forçou a aprender a usar essas coisas. Então não foi uma escolha nossa isso. A gente sofreu uma pressão violenta para aprender. All the other papers avoided completely talking about which language was used. Was it the indigenous language? Was it the colonizers' language? Were there interpreters involved? How did these interpreters change the dynamics? Because if you've got someone from the community who is interpreting, people might be not too happy about talking about some things, you know? And these are things that should be factored in research, but we're not there. Uma outra questão que vale para os pesquisadores acadêmicos é por que, né, e se vale a pena a prioridade da escrita sobre a imagem. Is that often we encourage as research to start with this academic literature review. But of course that comes from that academic way of thinking and academic way of working. So I think Lawrence called it intellectually colonized by the literature. That's causing maybe a problem. Our output of indigenous research is represented or is made accessible to the people from which the research is done. The best ways of working with indigenous population is to use orality against written ways of doing, to conduct, to avoid the structured interviews and to opt for storytelling, yarning, conversations, story circles. A tecnologia da escrita é uma tecnologia difícil, especialmente difícil de você dominar, em particular quando não é na sua própria língua, o que aumenta a assimetria de poder. But the actual book, you know, which is published, is not accessible by, you know, the primary communities. I mean, they can't read any of these European languages. And that means they don't even know how researchers have interpreted their ideas. Their ideas might have been theorized or changed completely. Que essa simetria se inverte, ou seja, que as populações minoritárias ocupam uma posição majoritária, é quando nós, vindo de uma sociedade majoritária, entramos nessa sociedade sem saber a língua e temos que aprender do zero como crianças. Esse é o momento em que eu acho que há uma transformação dessa relação. Why should we be seen to lose our identity when we develop and learn a new language in addition to our indigenous identity? A tradução, ela só existe quando existe uma relação de afeto. Se não existe uma relação de afeto, não é tradução. É uma versão do que está sendo dito. In what language do they receive this? Can they understand that language? Can they appreciate the concepts used? If it is a knowledge that has been processed and reprocessed and theorized, as we are trying to hide you,
doesn't it become complicated for them? So the question of audience is really very, very, very important if we are particular about the mode of representing this knowledge.